Papua Nova Guiné é a segunda maior ilha do mundo, situada na Ásia, onde são encontradas as aves mais bonitas do planeta. Em meio a essas aves, uma se destaca não só devido ao seu canto, já que é uma ave canória, mas o seu método de defesa. E exala um cheiro desagradável para afastar os predadores. Na Nova Guiné há 6 espécies de pássaros venenosos que fazem parte do gênero Pitohui. 3 dessas espécies possuem um veneno que pode causar bastante incômodo ao ser humano. Mas vou falar especificamente sobre o pitohui de penacho. Esse pássaro vive em grupos familiares e é uma ave onívora, ou seja, se alimenta de uma variedade de alimentos, desde frutas, sementes e insetos. E é devido aos insetos que se alimenta que possui o veneno, é que se alimenta de besouros venenosos e utiliza como um meio de proteção contra os predadores. Foi descrita em 1850 pelo ornitólogo francês Charles Lucien Bonaparte. Mede cerca de 23 centímetros e pesa 76 gramas. O macho é parecido com a fêmea, não havendo dimorfismo sexual. É um pássaro canoro, ou seja, canta muito. Isso atrai a atenção dos criadores de pássaros. Infelizmente, devido a isso, são capturados para serem comercializados. O veneno desse pássaro é encontrado na pele e penas e é classificado como alcaloide neurotóxico, mesmo encontrado em algumas espécies de sapos flechas aqui da América do Sul. O veneno atua ao entrar em contato com a pele, causando dormência e paralisia. Age rapidamente na mucosa ou em contato com ferimentos. Os nativos apelidam o pitohui de pássaro lixo devido ao cheiro que ele exala, mas há quem se aventure a comer sua carne. E arranca a pele e a carne é passada no carvão para depois ser consumida. Mesmo com a redução do seu habitat, a caça e captura para servir como ave ornamental ainda é considerada como uma espécie pouco preocupante. Agora iremos à África. Conheci mais uma ave que pode trazer problemas ao ser humano. Nas áreas úmidas de alguns países da África, é encontrada uma grande espécie de pato, o pato ferrão. Está entre as aves aquáticas maiores da África. Podendo medir 1,15 m de comprimento e a envergadura de asas 2 m. E pesar 6,8 kg. O dimorfismo sexual nessas aves é aparente, já que as fêmeas são muito menores. Os machos possuem uma cresta que conforme envelhece ela vai ficando maior. Tanto o macho quanto a fêmea possuem esporões nas asas. Suas penas têm as cores preto brilhante, branco e castanho.
Os juvenis têm a coloração amarronzada com branco. Essas aves vivem em grupos podendo ter até 50 indivíduos. Se alimentam de plantas aquáticas, insetos, sementes e outros alimentos que estiverem disponíveis. E é devido à sua alimentação que ela possui o veneno. Se alimenta de uma espécie de besouro venenoso. O veneno está presente na pele e nos esporões das asas. Esse veneno, em altas quantidades, pode fazer muito mal ao ser humano. E não se tem notícia de predadores que predam essa ave. No período reprodutivo, a fêmea põe até 12 ovos. A incubação leva cerca de 30 dias. Nesse período, elas são protegidas pelos machos que ficam de sentinela. Seu estado de conservação é considerado como pouco preocupante.